Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 21 de maio de 2014, é uma quarta-feira. Nosso verbete hoje tem 5 páginas, 49 logias e 8 máximos. O título é Aporte Autoral, a especialidade é Conscienciografologia e a nossa verbetógrafa aqui veterana é a Eliana Manfroi. A Eliana é professora universitária, graduada em Psicologia e Comunicação Social, especialista e mestre em psicologia também, voluntária da Conscienciologia desde 89, docente desde 90 e tenepsista desde janeiro de 2008. Definologia. O aporte autoral é o recurso, achega, subsídio, incentivo de natureza diversificada, auferido pela Consim homem ou mulher, facilitador da produção gesconológica qualificada, notadamente o verbetorado e o autorado conscienciológicos tarísticos. O holopensene pessoal da grafopensenologia, a forma holopensênica favorecedora do autorado enquanto a chega existencial. O martepensene autoral atraindo aportes. A benesse autoral da preceptoria na infância. A família estimulando a criança para a leitura desde tenra idade. A oportunidade e o interesse em aprender vários idiomas. A convivência e amizade com intelectuais. O livro recebido pelo autopesquisador na condição de presente, com tema convergente ao próprio momento autoral. O teatro conscienciográfico facilitador da autoexposição tarística. O movimento antimarasmo autoral instaurado na Cognópolis, Foz do Iguaçu. O resgate do patrimônio intelectual da consciência. A doação do patrimônio paracerebral dos autores conscienciológicos. Os autoaportes autorais paragenéticos. O amparo extrafísico de função aos autores conscienciológicos. Na argumentologia, a gente chama atenção aqui para tipologia e autoinventariologia. Na acabativa, na remissologia, nós temos aporte existencial, autorado holocármico, colheita intermissiva, prioridade da escrita e técnica do autoinventariograma. O aporte autoral constitui indicativo seguro da autorresponsabilidade perante a produção gesconográfica tarística na atual era da fartura. A ferramenta indica o ofício proéxico. Você já inventariou os aportes autorais recebidos na atual Ressoma? Vem aproveitando as oportunidades de exercer o autorado conscienciológico tarístico? Na mega-análise do professor João Paulo, nós temos 20 itens. Achega, benesse, recurso, subsídio, incentivo, recebimento, favorecimento, autografo-pensenidade, ortografo-pensenidade, intelectualidade, gesconografia, gesconologia, proexologia, autoradologia, comunicologia, retribuiciologia, grafo-pensenologia, mental-somatologia, conscienciografologia e autorrevezamentologia. Para darmos início, então, aqui à nossa tertúlia, nós vamos passar a palavra para a professora Eliana e pedir para que ela explique o motivo da escolha desse verbete, desse título. Okay, bom, boa tarde a todos e todas. Bem, eu já escrevi alguns verbetes sobre a questão da escrita. Ultrafor da escrita, a anti-automarasmologia, que é muito voltada para a questão do antimarasmo autoral, e esse tema. Mas esses verbetes são convergentes com o meu grande tema de pesquisa hoje, que é o tema do livro que eu estou escrevendo, que é a profilaxia do autodesperdício. Então, começou por mim, eu me dei conta de como eu tive muitos aportes autorais, né, no meu autoinventariograma, nesse inventário da minha própria vida. Eu vi que nessa Ressoma eu tive muitos aportes autorais, né? E aí a pergunta que não quer calar para mim mesmo: o que você está fazendo, né? O que você faz com tudo isso? Daí então a proposta de fazer um verbete sobre esse tema. Você estava na mini tertúlia que o professor Valdo falou, com uma voluntária que escreve bem?
Você estava aqui? Acho que foi ontem. Ontem? Hoje é quarta? Antes de ontem, né? Ah, segunda eu não estava. Você não estava. Então ela falou assim, ele falou assim, você escreve muito bem. Aí ele parou e falou assim, no mínimo você tem um mandato, uma missão na vida em relação a isso. Que é mais ou menos não, é exatamente o tema do seu verbete. É isso mesmo, Abel. Muito bom. É esse compromisso, né? Esse compromisso. Que a gente assumiu, muitos de nós. Eu penso que é difícil o intermissivista que não tenha no seu mandato, né, uma cláusula sobre a questão do autorado, principalmente do livro tarístico, né, do livro pessoal tarístico. Muito bom. Então, a verbetógrafa, página 1, final da primeira linha. Poucas vezes vemos hoje a família estimulando a criança para a leitura desde a tenra idade. E vemos muito bebês com iPads, né, tablets nas mãos. Como elevar o gosto pela leitura em tempos de internet a todo vapor? Há futuro para os e-books? Olha, vou começar pela primeira parte dessa pergunta. É a questão toda do exemplo, né? Se os pais leem, se as pessoas, se os adultos no entorno da criança leem, é muito provável que ela vá ter estímulo para ler, em tese, ou pelo menos na maioria dos casos. Às vezes a criança tem uma biblioteca inteira, os pais são, né, leitores assíduos e a criança não tem essa motivação. Mas na maioria dos casos é o exemplo que mais vai ajudar, você dispor livros para a criança de acordo com a faixa etária dela e quando a criança, o bebê, enfim, né, vê os pais lendo, os avós, enfim, lendo também. Eu lembro do caso da minha mãe, que conta que um sobrinho meu, um neto, que ela, né, cuidou muito assim, de perto, e que por vezes ia até o quarto dela, né, antes de dormir, e via que ela estava lendo. Aí imediatamente o filho da Isabel, o Ricardo, imediatamente ele pegava um livro, deitava do lado, imitava. E começava a ler também. Então, isso é uma coisa bem corriqueira e acontece, né? Essa questão da tecnologia é séria. A gente está vendo aí, esses dias eu vi uma matéria de uma criança de 2 anos que ficou 3 horas distraída com um tablet. Então, né, cuidadora, babá, mãe, pai, muito tranquilos, porque a criança ficou brincando com um tablet durante 3 horas. Eu acho, né, péssimo. E é quase impossível a gente, essa nova geração, não ter acesso, não trabalhar, não mexer desde cedo com tecnologia. A questão é não colocar apenas como opção a tecnologia. Manter, ter ainda livros, textos, revistas, os velhos e bons gibis, revistinhas infantis, à mão da criança também, não apenas a tecnologia. Futuro para os e-books, que é a última parte da pergunta? Isso. Olha, eu não sei, eu não sou especialista da área editorial, a gente sabe que o mercado de e-books tem crescido bastante, né? Mas menos do que, segundo eu li, menos do que esperava, porque ainda nós gostamos disso, papel, livro, né? O cheiro, a coisa do folhado, mexer, do riscar. Isso aqui, na minha opinião, talvez não vá morrer, não tão, vá morrer cedo, tão, né, cedo. Eliane, só complementar isso que você está falando, eu sempre mexi, porque eu fui professora, né? Então tinha muito material pedagógico e muitos livros de historinha que eu separava e tal. A minha filha, antes dos 3 anos, ela foi alfabetizada, ela lia corretamente. Mas por quê? O incentivo, estava toda hora ali, era brincadeira, né? Não era forçado, tudo natural. Isso ajuda, isso é aporte. Ajuda muito. Isso é aporte, com certeza. Parafatologia, página 2, quarta linha. Como otimizar o acesso às próprias obras escritas em outras ressomas e a identificação da personalidade consecutiva na área do autorado? Aqui nós temos dois casos, né, já, e tem mais até, mas dois casos já bem explicitados de dois intermissivistas, nossos colegas, que identificaram essa personalidade consecutiva, que é assim uma personalidade de uma vida anterior, né? E essas duas pessoas, uma mais profundamente, já é público, a gente pode falar, é o professor Pedro Fernandes, com o Littré, né? Que foi um dicionarista, um lexicógrafo francês importantíssimo.
e que isso é notório, né? Já é identificado, e como tem sido interessante, até didático para todos nós, essa pesquisa que ele vem fazendo em cima dessa personalidade consecutiva. E claro, né, ele teve acesso então à própria obra escrita em outras ressomas. Outro caso é da nossa colega Juliana Costa, né, que também a personalidade dela consecutiva identificada é a Emily Hobhouse, né, que não se dedicou totalmente à questão da escrita, mas ela escreveu, pelo que eu sei, 2 livros, no mínimo, sobre questão de paz e mediação. Então, muito interessante. Onde é que está o valor, né, dessa? Isso deve ser um caso de muitos de nós que ainda não identificamos, né, que obras que a gente já escreveu em outras ressomas. É interessante por quê? Por mera curiosidade, porque, ah, bacana, eu fui fulano, não. Até para você ver, talvez até comparar que você teve, numa outra ressoma, uma produtividade talvez maior do que a que você tem hoje, ou ainda que você fez uma dissidência interessante, quando é o caso da literatura, né, no movimento beletrista e outros, né, ou no caso dos poetas, né, você fez uma dissidência, uma maxidissidência importante de um tipo de escrita com determinado conteúdo para hoje uma escrita bem mais útil, né? Bem mais tarística, enfim. Então, isso se torna interessante. Você vê a sua produção, você vê que você já escreveu, você tem essa capacidade extrafor, né? E você está podendo, então, aperfeiçoar isso, né? E como é que a gente chega nisso? Muita autopesquisa, não tem jeito, é mergulhar aí, né? Esse povo aí ralou muito com autopesquisa, teve uma ajudinha, né, do professor Valdo, mas o trabalho todo posterior de fazer uma imersão e levantar os dados, né, o comparativo com aquela personalidade e a sua obra, é de responsabilidade dessas pessoas. Né? Interessante que o Littré, ele escreveu um livro que era Como Escrevi o Meu Dicionário. E o Pedro teve acesso a esse livro hoje. E ver como ele mesmo fez o dicionário naquela vida. Quer dizer, excelente. Que interessante, né? Hein? Que cápsula do tempo, né? De autorrevezamento, fantástico. É. Inclusive, foi traduzida, né? Foi traduzida essa. Foi. E agora vai compor um livro que já está aí no Prelo, né? Isso. Na Editares, que vai trazer todo esse processo. Essa história. Do professor Pedro e da professora Jaqueline Narras. É o que o professor Valdo está fazendo com o dicionário de pensatas, né? Como desenvolver pensatas, né? Ele comentou hoje na mini tertúlia. Ele escreve na introdução, né? Quer dizer, bom, para isso é para você mesmo, né? Para ele e para nós, né? Sinonimologia, página 1, segunda linha. Poderia comentar sobre o recebimento grafo-pensênico? Como já diz a sessão, é um sinônimo do aporte autoral, né? A gente recebeu e recebe continuamente essas achegas. O que talvez nos falte é inventariar isso, né? Relacionar isso e assumir, principalmente, que esse é o objetivo, assumir esses aportes autorais, entendê-los como indicativos da responsabilidade que nós temos, né, com essa área. E até na minha tertúlia essa semana, o professor Valdo falava da responsabilidade de quem escreve bem, de quem tem facilidade já de se expressar pela escrita, tem uma responsabilidade muito maior. Aquilo que a Mabel falava, né? De mandato, de missão, de cláusula pétrea da programação existencial mesmo. Então, é mapear esses recebimentos e, principalmente, assumir eles e escrever. Em tecnologia, página 2, primeira linha. Poderia falar sobre a técnica dos 50 dicionários? Pode citar alguma casuística pessoal? Essa técnica é também sugerida pelo professor Valdo, de que quando você for pesquisar, definir um assunto, né, começa pela definologia, definição, que é a melhor forma de começar a trabalhar qualquer tema. É que você pesquise, que você consulte pelo menos 50 dicionários para fazer esta definição. No meu caso, eu consultei essa quantidade de dicionários para a expressão desperdício, que é um, né, que é um foco aí grande para mim. Eu pesquisei nesse tema, usei essa técnica. Mas as pessoas aqui utilizam bastante
essa técnica e ela amplia, qual é o objetivo dela? Ela amplia enormemente a cosmovisão que você tem, que você vai adquirir sobre aquela palavra, aquele vocábulo, né? E você vai, com certeza, a partir de, começando assim, né, uma pesquisa, um trabalho, você já vai partir com muito mais informação e o aprofundamento, com certeza, vai ser maior. Vamos lá. Pediria que você ampliasse aqui só a última parte da frase enfática. Quando você fala em ferramenta, indica o ofício proexico. Essa ferramenta seria o aporte ou... Seria o aporte, né? Aqui a ideia é que é o aporte. Esse aporte é o trafor pessoal para a escrita. É um importante autoaporte. Então, essa é uma ideia, né, que a proexologia trabalha, não é uma ideia original minha, mas de que a ferramenta, ou seja, o aporte, as achegas, a sua habilidade, o manancial, de, às vezes até uma ideia, uma inspiração é um aporte também, que chega até você, isso indica que você tem, né, aqui no caso, ofício proexico, ou seja, que você... você tem essa cláusula, né, nos seus itens de programação de vida, de programação existencial, com certeza, né, você tem aí também a responsabilidade com a escrita, com deixar, né, um registro escrito das suas vivências, das suas superações, enfim, do seu tema de pesquisa, às vezes, por que não, né, se for interessante, da sua história pessoal, porque... Todo livro, de alguma forma, mesmo que não seja na primeira pessoa, é um pouco autobiográfico, principalmente o primeiro, né, livro. Então, é nesse sentido, né, que é tá corroborando aí essa premissa, esse princípio da proexologia. Certo. E na fatologia, aqui, acho que nona linha, você fala em proliferação de editoras de livros nos últimos 50 anos. Teria alguma estatística, alguma... Pois é, eu pesquisei, nós, esse aqui é um dado de 2013 sobre o mercado editorial, que foi o que eu achei, não achei nada mais recente, nós temos hoje 750 editoras no Brasil, um número grande, e está surgindo muita editora assim, pequena. Pequena, né? Pequenas editoras de grupos menores, empreendedores menores, né? Especializadas muitas vezes, né? Tem aquelas macro, grandes editoras, mas também editoras pequenas. Então, esse número está tendendo a crescer. Eu não tenho assim, não achei uma estatística de quanto cresceu nos últimos, aí, nas últimas décadas, mas é notório que hoje nós temos, né, muito mais oportunidades, enfim, muito mais editoras dando oportunidade para autores e também colocando mais livros no mercado. A questão é que ainda a nossa capacidade de leitura, nosso consumo de leitura é baixo. Nós temos uma média no Brasil, desse dado de 2013, de 4 livros por ano, por pessoa, incluindo a leitura escolar, que é aquela leitura praticamente obrigatória das crianças e jovens, né? Então, é um índice muito baixo. Então, nós, à medida que a gente demandar mais leitura, é claro que também esse mercado editorial se fortalece, claro. Lucra mais, enfim, né? E, inclusive, agora nós vamos ter a Bienal do Livro, a 23ª Bienal do Livro em São Paulo, que é a maior, né, feira do livro brasileiro, da América Latina, eu acho. E em agosto, 22 a 31 de agosto, e a Editades vai participar. Vai. Né? Ou seja, a editora da Conscienciologia... Vai ter um stand lá. É, vai ter um stand e vai levar, de alguma forma, toda a Conscienciologia, vai ter lançamento de livros, né? Os autores da Conscienciologia vão estar lá, alguns lançando livros, vai ter palestras. Então, é uma vitrine bastante interessante para nós. Né? E, na verdade, vão ter, acho que, mais de 15 autores lá. Eu não sei, Mabel, mas a programação é extensa, né? Acho que é mais de 15. Ah, que ótimo. Que vão estar fazendo palestras, e a gente também está pensando em como mostrar a enciclopédia da Conscienciologia, né? Que é uma feira do livro, nada mais
mais interessante do que mostrar essa mega GESCOM que está sendo produzida de uma forma muito inédita. Diferente. Inédita em termos planetários. A Dulce vai estar e a ideia é que ela fale, né, que ela apresente, né? A enciclopédia da conhecologia, que é, além do livro, próprio livro dela. Né? Isso. Eu entendo que essa proliferação de editoras se deve muito à recusa da publicação das grandes editoras, né? Que elas só publicam aquilo que interessa comercialmente ou tem um alto QI de indicação e de fama. Então, começaram a surgir essas pequenas editoras, né? Para a publicação desses livros considerados marginais, inclusive, que às vezes, na maioria, são edições até pré-pagas e com auxílios, para facilitar a desova desse monte de gente que tem escritos guardados nas gavetas. Então, por isso que acho que essa proliferação também é mais nesse sentido, porque eu conheço muitas editoras que elas publicam, mas o autor tem que pagar porque foi recusado pela grande editora. A perspectiva é de não ter mercado, lucro, de não ter uma grande vendagem. Entendi. Tem perspectiva de sucesso, de venda. Então, por isso... Nós temos grandes editoras que são também, ficam fora um pouco dessa questão capitalista, apenas lucro, best-sellers. Uma delas você conhece bastante, é a Arte Média, Artes Médicas, de Porto Alegre. É uma grande editora que publica livros técnicos de todas as áreas da saúde, né? E faz traduções importantíssimas, que é um exemplo assim, de editora que tem muito sucesso, porque a demanda é muito grande por esses livros técnicos de saúde, mas que não coloca isso na frente, né? E faz um trabalho seríssimo, muito sério, inclusive das revisões técnicas, as traduções são extremamente qualificadas. Opa. Oi. Eu queria só falar assim, que às vezes o aporte ele pode ser uma coisa bem simples. Por exemplo, na minha infância, antes de ir para a escola, eu ganhei uma régua daquelas que tem as letrinhas, sabe? Então, eu já sabia escrever meu nome antes de pela régua. Então, aquele foi o brinquedo que eu mais lembro assim, da infância. E eu queria ser escritora aos 5 anos. Mas eu acho curioso que eu não gostava de ler, assim, não tinha essa vontade de ler. Eu não pensava assim, nos livros, eu pensava em escrever. Então, acho curioso isso. E eu queria... Laura, então é assim, né? Cadê o livro? Não é assim? Pergunta. Então... Não, eu já fiz o artigo, estou no segundo verbete. Que bom. Eu estou no crescendo, então. Que ela falou ali. Mas eu queria perguntar sobre a identificação dessa personalidade... Não, na verdade, a identidade interassistencial conscienciográfica que você cita na efeitologia. Como que a gente pode identificar essa... Certo, só comentando, eu concordo com você. Esse brinquedo é um aporte, sim. Né? E às vezes o aporte é uma coisa simples, mas fundamental. Você vê, para você foi importante, né, para você acelerar a leitura, enfim. Então, isso eu concordo plenamente com você. A questão da efeitologia, que você traz essa ideia, né? Você destacou essa identidade interassistencial conscienciográfica, que o efeito, na última linha, penúltima linha, é assim, o efeito exemplificador da assunção da identidade interassistencial conscienciográfica. Eu acho que essa identidade interassistencial conscienciográfica, a gente constrói ela quando se coloca como autor tarístico, notadamente tarístico, e daí interassistencial. Né? E começa, claro, Laura, pelo artigo, pelo verbete, né? E que não pare por aí, né? Esperamos isso também de você, que passe, que chegue até o livro. E nós já temos exemplos disso aqui, tanto que o efeito fala do exemplo, do efeito exemplificador. Pessoas que já têm essa identidade interassistencial, conscienciográfica clara. Por exemplo,
nosso mega exemplo, professor Valdo, tem isso muito claro, né? Nós temos também outros autores da Conscienciologia, inclusive, que ajudam outros autores, novos autores, neoautores, né? A equipe da Unescom, por exemplo, tem várias pessoas daquela equipe, se não todas, que têm isso também, que já têm essa identidade. A gente olha para a pessoa, a energia dela é isso, está escrito na testa, o jeitão dela, né? Está a marca gravada. O jeitão da pessoa traz isso o tempo inteiro. E essa identidade ela é construída, claro, com o resultado, com o produto assistencial que ela coloca à disposição da humanidade. Construído com muita caneta na mão, não é isso? Muita caneta na mão, muito suor, muita revisão, muita leitura, né, também, porque quanto mais se lê, melhor se escreve, né, não tem e jeito. E muitos preceptores pacientes, né, Keiko? Isso são aportes também, né, Laura? Gente, e olha, e estrutura para nos ajudar aqui na CCCI não falta. Aliás, é uma fartura. Essa fartura que eu falo lá na frase enfática. Estamos na era da fartura para poder desenvolver aí esse aspecto, essa identidade, Laura. Eliana, na primeira página, décima linha, no finalzinho, o livro recebido pelo autopesquisador na condição de presente, com tema convergente ao próprio momento autoral. Podia comentar? Sim, isso é tão comum, né, Marilux? Pelo menos eu vejo isso acontecer com muita gente, acontece comigo, né, a pessoa tá indo para um tema, às vezes ninguém sabe quase, daqui a pouco ela começa, né, ganha um livro, recebe um livro, chega, né, aquele livro cai na mão dela. Isso aconteceu comigo recentemente, eu estava fazendo um trabalho específico, inclusive, o trabalho específico era este bebê, que caiu a ficha aqui. E uma pessoa, uma colega aqui da Conscienciologia, me deu um livro interessantíssimo, que tinha tudo a ver com a questão do autorado e que foi um aporte, né, autoral interessante. Então, acho que isso é bastante comum. Isso é o processo da FOMA, né, do Lopensene, da sua própria energia que acaba, né, atraindo isso, enfim, os aparadores também, às vezes, inspira aquela pessoa, a pessoa que viu o livro e lembrou de mim no ato. Por que será, né? Alguma coisa bateu aí. Essa identidade que ela estava falando, né? Agora, na 17ª, como é que é? Deixa eu ver aqui. 17ª? Isso. De cima para baixo. Abertura, abertura da enciclopédia conceiciológica aos neos enciclopedistas, democratizando o verbete tarístico. O verbetorado tarístico, né? Essa eu acho que é um hiper aporte, né? Um dos mega aportes que a gente está recebendo em termos autorais é esse convite, né? Democrático, aberto, enfim, para participar da Enciclopédia da Conscienciologia, pelo organizador dela, que é o professor Valdo Vieira. E toda a estrutura que se formou de apoio, né, a essa participação. Hoje a gente tem quase 400, no Prelo mesmo, tem quase 400 verbetógrafos, né, autores da Conscienciologia. Oficialmente são 370 e quase 380, mas, né, já em andamento, nós teremos aí em breve 400 autores. E a nossa meta é 500. Né? A gente fala ali da meta factível de 500 verbetógrafos logo adiante. Então, esse é um mega aporte. E né, bobos, se não aproveitarmos. E a gente vê que esse convite está sendo aceito por muita gente. A gente está aí agora há vários anos, há 3 anos no mínimo, com o programa Verbetografia à distância, e a gente tem alunos, turmas cheias, né, de no mínimo 60 alunos. Essa agora que termina amanhã tem 72. E é gente de todos os lugares do Brasil, de outros países, pessoas que até reconheceram a Conscienciologia recentemente e que estão super motivadas para já trazer, né, a sua experiência, suas ideias para a enciclopédia. Então, tá, esse é um super explícito aporte autoral, né? Tem uma pergunta aqui que eu vou passar na frente, só porque você comentou. Quando surgiu a meta ousada de 500 autores neoverbetógrafos? Foi na mini tertúlia? O professor Valdo propôs isso, e aí vocês podem me ajudar. Eu não sei exatamente quando,
Mas foi, penso que foi em 2011. A minha memória eu é penso de, que sim. Que foi em 2011, quando, né, primeira, ele abriu, né? É, exato, a primeira leva de verbetógrafos publicados foi em 2010. Não, é. 2010, acho que início. Eu não sei mais. Início de 2010 começou, aí intercalava um grupo de NEO, um grupo. Isso, 20, 20 de NEO, 20 de verbetes do professor Valdo, e foi até o momento que ele passou, né? Ele fez mais de 2 mil verbetes, e agora é com vocês. Sigam em frente aí. Então foi em 2011. Tenho quase certeza, mas também a gente pode checar isso depois e passar para vocês. E aí, desde então. Esse convite, assim, ele tem, né? Ele realmente, a gente está caminhando por essa meta aí. Parecia assim, e o próprio professor Valdo comenta, que diziam a ele, nossa, é impossível, imagina, que é isso, 500, né? Agora o professor Valdo viajou. É, não, era tá isso aí. Mesmo. Tá chegando, gente, daqui a um pouco faltam só 100, né? Não, já passamos, os 500 já engolimos faz tempo, porque mesmo que demore um pouquinho, isso. É óbvio que nós vamos chegar a 500. Nós vamos chegar e logo, não, acho que vai mais um ano e meio. Né? Um falta apresentar, falta, claro. Não, mas que está no prelo hoje mesmo, já tem 400 para fora. Então, é totalmente viável. E não vai parar nos 500, não, é evidente. Eu acho que agora é mil. Agora a é mil. A meta agora tem que ser porque mil, né? É os outros 500. A enciclopédia não está com um prazo de término. Não se tem uma perspectiva assim de vai terminar com X número de verbetes. Então, é um trabalho em aberto, aí, esperando aí a participação de todos. Pensenologia, página 1, última linha. Poderia exemplificar o mater pensene autoral atraindo aportes? É aquele processo, né, de que os afins se atraem. Quando a gente mexe muito com isso, trabalha com isso, a nossa energia porta essa marca, essa característica, todo, até o processo extrafísico, e as coisas acabam vindo na mão da gente, né? A gente acaba tendo os aportes para esse processo, né? E isso, às vezes, é desde pequeno, assim, desde tenridade pode acontecer. Por exemplo, no meu caso, eu me alfabetizei e imediatamente comecei a escrever. É mesmo? É, de uma forma muito, muito fluente. E eu comecei a chamar a atenção dos professores na escola. E aí eu ganhava tudo que era concurso de redação na escola, na cidade. E, né, tem que apanhar, né? E assim, as pessoas me diziam, os professores me diziam, Eliana, você tem que ser jornalista, você tem que ser jornalista. De alguma forma, já direcionando. Já percebi esse mater pensene, já vi os estímulos, né, que eu deveria teria uma boa chance se eu fosse para essa área. Eu acabei fazendo minha primeira formação, foi realmente jornalismo, e eu trabalhei com isso. Mas o mater pensene favorável ao processo do autor, que também é construído com o trabalho, não é? Não, ninguém ganha isso, né, de presente, assim, herdou isso, acaba atraindo aportes nessa linha, não tem dúvida. Com certeza, porque é um círculo virtuoso, né? De uma coisa atraindo a outra. Patologia, página 1, nona linha. Mais ou menos você já falou, olha, poderia comentar sobre a proliferação de editoras de livros nos últimos 50 anos? Sim, até só então, pegando um outro aspecto para complementar. Ou seja, aquele processo que parecia assim, às vezes tão difícil lá, né, tão longe. Nossa, eu publicar um livro por uma editora, né, uma coisa estratosfericamente longe da sua realidade? Não. Hoje, né, por exemplo, na Conscienciologia, nós já temos 3 editoras, né, 2 maiores e uma que está iniciante, a Editares como carro-chefe, né, dessa, a Epígrafe. E agora nós temos uma iniciativa de uma colega voluntária que montou uma pequena editora, enfim, está iniciando, claro, né, dentro do fôlego que ela tem e que vai crescer provavelmente. Então, só aqui do lado da gente já é essa possibilidade. E o mercado editorial mesmo ainda privilegiando o lucro, não é, professor Leocádio, ainda está aberto, né? E essas pequenas editoras, esses pequenos empreendimentos, mais voltados, assim, enfim, a conteúdo, conteudístico e menos a quantidade, né? Mas a qualidade, são possibilidades aí muito. Hoje tem, inclusive, isso já tem anos, não é de agora. Tem empresas
que você entrega lá o CD ou o arquivo, o pendrive, e uma máquina produz o seu livro. Faz muito tempo. Faz muito tempo. Você, a edição do autor, isso aí, então, é só... todo recurso está aí, técnico, né? E acessibilidade. Agora, publicar por publicar, não, né? Então, realmente, você avalia o que, que você está escrevendo e publicando, porque isso fica... é uma marca, né? É um legado grafopensênico, e a gente talvez se vá olhar lá no passado e dizer, puxa, como é que eu escrevi aquilo, né? Para a gente não, hoje, não ter vergonha do que escreveu daqui a 10 anos. Então, ter também essa autocrítica. Agora, sabe, Eliana, tem muita gente que não escreve com medo. Medo de escrever bobagem, mas isso é uma bobagem, porque nós temos vários revisores aqui, né? Grandes bobagens, é muito difícil ser publicado. Hoje em dia, no nosso esquema aqui da CCCI. O povo aqui, as equipes técnicas aqui, não vão deixar você publicar grande bobagem. Né? Isso vai ser apontado, vai ser revisado, né? E aí não tem esse risco. Esse medo é infundado. Isso, quer dizer, você pode até ter isso, tá, esse travão, mas olha... sai um pouquinho desse medo, sai de si e vai em busca de todas essas, de todos esses aportes, desses recursos, né, para você escrever. E no verbete anti-automarasmologia, eu não coloquei nesse que eu botei no outro, eu listo 50 benesses pró-GESCOM, e não botei todas, Mabel, que tem na CCCI, que inclusive tem uma edição da revista Scriptor do UNESCOM, que lista. E é muito mais que 50. Gente, é uma loucura, né? Não tem mais desculpa. É uma loucura. Oi, Ricardo. Eu queria um esclarecimento aqui, aprofundamento de dois itens. Um é na tecnologia, é o último item, que é a técnica do inventariograma. Tá? E o outro seria na maniologia. São duas manias que eu queria que você aprofundasse. A mania de desperdiçar aportes, que você já está falando um pouco já sobre isso, né? E a mania de banalizar as conquistas autorais. Certo. Então vamos ali. Primeiro inventariograma. No primeiro, né? A técnica do auto-inventariograma é um verbete do professor Djalma Fonseca e é muito interessante. Ele detalha bem como é que você vai inventariando aportes ou vivências, ou enfim, né, o que você realizou, o que você recebeu e o que você realizou também em várias áreas da sua vida. Vale a pena olhar esse verbete. Eu usei essa técnica, no meu caso, para inventariar os meus aportes autorais. Né? Então, por isso que eu cito aqui a técnica que eu indico, para você se dar conta... né? Acho que se a gente não coloca no papel, não lista e não vê o volume e a importância daquilo, a gente parece que não existe. Né? Se você fizer essa técnica de auto-inventariar os aportes autorais, desde os simples, dos pequenos, né? como colocou a Bruna, que não é tão pequeno, né? Até as coisas mais ostensivas, você vai ver que tem muito. Você recebeu muito nesse sentido, né? E isso não é por acaso, isso não é uma coincidência, isso é um indicativo, sim, de responsabilidade e de tarefa, de compromisso nessa área. E nós, temissivistas, de compromisso com a paradigma consciencial, com o processo da TARES evolutiva. Né? E na maniologia, a mania de desperdiçar aportes. É esse aí que eu escrevo, estudo meu livro, porque eu sou o meu primeiro caso, eu sou a primeira autodesperdiçada, por isso é que comecei a estudar, e, né, porque hoje, com 50 anos, eu tenho muita coisa escrita, mas eu não tenho ainda um livro, né, que é esse que está aí, que eu estou suando, vai sair. A Eliana já tem uma cadeira na UNESCO com o nome dela esperando. Tá escrito. Que
vergonha. Aguardamos, né? Eliana Monfroy. Vamos lá, então. Aí se me dá mais, ó, esse é um aporte para me dar mais motivação. Então, é Ricardo, a gente desperdiça muita coisa, muito aporte, e os aportes autorais também, né? E isso é um risco sério, porque no bojo disso tudo está o risco sério do alto desperdício, né? Que é o pior que a gente pode desperdiçar na Ressoma é a si próprio. E a gente banalizar as conquistas autorais também. Aí a gente entra, às vezes, no processo meio que competitivo ou autocompetitivo, de perfeccionismo, muito exigente, muito, né, de não valorizar o que a gente já fez, né? Por exemplo, eu até pouco tempo, poucos dias atrás, pouco tempo atrás, eu não valorizava, que eu já escrevi 15 artigos na Conscienciologia. Esse é o verbete número 30. Tenho mais dois prontos e os outros a caminho. Já tem livro, então. Não é? Falta pouco. Só de 30 verbetes, passa a conta. Mas não estou satisfeita, não. E não, não, mas, não, enfim, não estou. É só um exemplo, Ricardo, de que eu não estava valorizando isso, eu estava, assim, banalizando isso. E não é isso. É importante, sim, até para mim entender que eu posso ir mais ainda, então, né? Eu lembro aqui de uma fala da Unescom, um tempo atrás, ficar de olho em quem tinha mais de 3, 4, 5 verbetes escritos. Agora tem 30. É, não, porque ali tem um potencial autor de livro. Claro, né? Que tem. Então, valorizar, Ricardo, sabe? O verbete que você escreveu, o artigo que você escreveu, o TCC lá do curso, a sua monografia, a sua dissertação de mestrado, isso tudo tem valor. Sobre essa questão aqui do desperdício de aportes, você tem, assim, um exemplo pessoal, alguns exemplos que você pode citar para a gente, assim? Seu? Que você desperdiçou? Sim. Sim, eu essa é a sua hora. Eu comecei a escrever um livro em 2003, quando eu iniciei num curso que era a segunda turma de um curso muito legal chamado Formação de Autores Conscienciológicos. E eu escrevi 80 páginas. Eu também estava nesse curso. Você estava nesse curso. 540 pessoas. E terminaram 15. Terminaram 15. Quem mais estava? Eu terminei. Eu fui completista. Os exilados do formador. Nós vínhamos num ônibus lá do Rio Grande do Sul, né? A gente lotava um ônibus. É, eu fui no segundo. Gente, eu escrevi 80 páginas, Ricardo. E eu deixei. Gente, mais parado. 40 páginas já dá um livro. Mas aí aquele texto perdeu o timing. Perdeu isso, é verdade, tempo, isso existe mesmo. Perdeu, e aí ele, de alguma forma, eu estou aproveitando alguma coisa nessa proposta, então, da profilaxia do alto desperdício, que eu acho que é a primeira contribuição que eu tenho que dar, porque eu vejo o que acontece comigo e com muita gente. E depois eu tenho outros projetos. Certeza, e outras coisas, bem. Assim, pela minha facilidade de escrita, eu poderia ter escrito muito ela mais. Ela é da área da comunicação, ela é psicóloga também, mas a gente vê, né, que pelo seu jeito de falar, facilidade para escrever, você é da comunicologia clara, evidente, não tem como. É isso aí. Então é um exemplo. Falada e escrita. É um exemplo, Ricardo, duro, sabe? E aí eu até quero contar um caso aqui. Como às vezes também as instituições não nos ajudam. O meu filho está com 20 anos. No ensino médio, a escola dele, uma escola super legal, ela propôs no primeiro ano, eles tinham que escrever um livro. Nossa. Olha que legal. Então eles tinham 2 anos, ao final do segundo ano, eles tinham que estar entregando esse livro, que era uma das notas. Gente, se uma escola faz isso comigo lá na minha adolescência, eu já tinha um livro com certeza, porque eu, né, escrevia muito, mas eu não me sentia capaz, talvez, de fazer um volume inteiro. Gente, meu filho não é muito de escrever, eu sempre, né, a gente dá uma empurrada, ele é um leitor do necessário só, né, felizmente, mas ele agora está mais maduro para isso. Ele fez um livro, gente. Eu revisei só a gramática. Ele escreveu um livro em 2 anos muito bacana. Uma história assim, de ficção, tal, muito legal. E os colegas dele também. E alguns desses livros, inclusive, agora, já estão sendo publicados pela qualidade dessa moçada. Então, vocês veem que, às vezes, também o meio, né, não se dá conta de que basta dar uma empurrada, basta fazer um convite
para aquele, processo. Isso é uma pós-doutoral. É excelente essa do livro. De escrever que bacana, livro, né? Ensino médio, nossa, e eles bacana. Escreveram, e a turma escreveu. Por bem ou por mal, porque varia a nota, eles tinham que escrever. Mas escreveram, gente, muito legal. Legal. Tânia. É, Eliana, você podia desenvolver a sua, dar uma explicação na sua enumerologia, principalmente o item a consinha, a porte? Tem que página, Tânia? Está na página 2, né, Tânia? Na página 2, é. A enumerologia, sim. Isso. Então, são os 7 itens, o livro aporte, a ideia aporte, a consinha aporte, o dicionário aporte, a biblioteca aporte, a enciclopédia aporte, o amparo aporte. Bem, a consinha aporte, você vê, é quase, né, um crescendo, a consinha aporte. Por exemplo, né, nesse exemplo que eu dei, no caso do meu filho, esta professora, né, que... teve ideia, esse grupo, né, que convidou esses alunos a escreverem um livro e mostrou a eles que eles eram capazes, e nesses 2 anos, todo o processo lá da língua portuguesa, dessas disciplinas, foram ajudando nisso, né, literatura, enfim. Ela foi uma consinha porte para ele nesse sentido. Né? Por exemplo, um revisor. O revisor do nosso verbete, o revisor do meu texto, do meu livro, do meu artigo, é uma consinha aporte, temas autorais. Às vezes, aquela pessoa que chega e te entrega na mão um livro, te dá de presente um livro que tem tudo a ver com você está pesquisando, aquilo, nossa, amplia muito. É uma consinha aporte. E aí já conjuga com o livro aporte. Né? Aquela ideia que, inspirada, ou uma associação de ideias suas, né, que vai também lhe ajudar muito no processo da escrita, de um verbete ou qualquer outro tipo de produto autoral, é uma ideia aporte. Então, é essa ideia, sabe, Tânia, de se dando conta de que várias coisas, inclusive uma consim, pode ser um aporte autoral, né? Sim. Eliana, nesse sentido, completando aí, tem uma sugestão de filme, Os Escritores da Liberdade, né, nesse Isso. item aí da consinha aporte. Perfeito. Eu cito esse filme na filmografia do verbete Traforda Escrita. Ah, isso. Então, é, pode outro verbete. Quantos verbetes de escrita você tem? 5. Pois é, são 5 capítulos já de um outro livro. 5 verbetes. Não é? Que é a questão da escrita, sim. Uhum. Quer falar mais uma coisa, Tânia? Não, muito obrigada. Obrigada, Tânia. Pode falar. Eliane, parabéns. Obrigada, pelo verbete. Obrigada, Cleverson. Tá? Aqui, eu queria que você ampliasse um pouquinho mais sobre politicologia, né? Na questão das políticas editoriais, né? Das instituições publicadoras, como da Editares e da Enciclopédia. E depois, se você pudesse, por gentileza, aqui em ciclologia, o ciclo nosográfico, na página 2, o ciclo nosográfico das omissões deficitárias no desaproveitamento dos incentivos pró-GESCONS. Ok. E então, depois tem mais uma. Vou pôr essas duas aqui. Tá bom, beleza. Né? Eu vou começar pelo ciclo, então, para seguir aqui a ordem das sessões, né, do detalhismo. O ciclo nosográfico das omissões deficitárias no desaproveitamento dos incentivos pró-GESCONS. Então, assim, a gente pode formar um ciclo, né, um ciclo vicioso, um ciclo nosográfico, em que a gente vai se omitindo, né? A gente vai desperdiçando, desaproveitando, banalizando esses aportes, esses incentivos para os GESCONS que a gente tem, de todos os tipos. Né? Se a gente pensar aqui na CCCI, nossa, é muito sério. Então, é a gente ter que ficar lúcido para romper esse ciclo, para terminar com isso, né? Começar a dar valor e aproveitar. Porque eu falava na segunda-feira, lá na Síndrome do Autodesperdício, de que nós nunca tivemos uma oportunidade, uma vida de fartura pró-evolutiva como essa. E talvez não tenhamos tão cedo, porque isso aqui tá especial para a gente não, sair... Não, é um bolo, né? É uma cereja no bolo isso aqui, gente. Gente, sair do chão, né? Nós temos muita fartura. Essa é uma vida crítica, né? Que, além de valer por 15 anteriores, a gente está com toda essa possibilidade aí, né, colocada. E aí, eu também falava, se alguém não escutou, de que nós temos essa tendência, infelizmente, da natureza humana, ainda imatura,
na fartura, desperdiçar. Na fartura, banalizar. Né? E é esse ciclo que a gente tem que se dar conta, Cleberson, e romper. Né? Politicologia, na página 3. As políticas editoriais das instituições publicadoras e a política editorial de editares e a política editorial da Enciclopédia da Conscienciologia. Bom, as editoras têm as suas políticas editoriais. E aí, né, cabe ao autor levar em consideração, porque senão ele não vai ter espaço, né, nessa editora, cada, enfim, são variadas. Todas as publicações na carta da comunicação, os jornais, as revistas, enfim, né, os periódicos científicos, enfim, todos têm a sua política editorial. A revista Consciência, nossa, lá tem a política editorial colocada, né, publicada ao final, a própria revista Scriptor, enfim, todas as revistas. Dá um exemplo de revistas. Um item de política, é esse que queria? Diferenciar-se de uma política editorial de uma editora normal e da Conscienciologia. Ah, então, ótimo, perfeito. Eu ia agora falar um pouquinho de editares. Por exemplo, na política editorial de editares, que vocês podem acessar no site de editares, né, que tem lá um link muito bacana. Cadê seu livro? E se você entrar lá, tem a política editorial, todos os passos, tudo. Por exemplo, está na política editorial de editares, que não está na maioria das editoras aí, né, do mercado da Socim, não privilegiar, ou seja, não aceitar livros com qualquer conteúdo dogmático, né? No sentido religioso. Outro item que está na editares e que não está fora. Livros de ficção, ficcionais, também não interessa a editares. Doação dos direitos autorais. A doação dos direitos autorais, perfeito. A cedência, não ganhar dinheiro gratuito. Com o livro. Uhum. Você cede integralmente. Você fala no direito autoral, estava dando uma olhadinha hoje de manhã, fala em patrimônio. O patrimônio moral do seu livro, né? E onde é que eu coloquei aqui? Fala em patrimônio, direito moral e direito patrimonial sobre o livro. Né? O moral, ou seja, aquela informação, aquelas ideias são de autoria sua, aí, né? E ninguém pode se apropriar, que aí constitui plágio e, segundo o direito autoral, é crime. E o patrimonial, que nas editoras comuns é realmente você ter direitos patrimoniais sobre aquele livro, você receber, de acordo com cada, né, contrato aí, um percentual, enfim, sobre vendas e etc. Na Conscienciologia, não. Você cede integralmente edição gratuita, você cede integralmente, né? Nem toda cedência de livro conscienciológico é depois dado de graça, mas, enfim, você não recebe remuneração, né, nenhuma por essa questão. Mas você tem, de alguma forma, que eu não chamaria de direito moral, mas o direito consciencial aí, né? Que você, então, aquelas ideias que você está trazendo, aquilo, de alguma forma, sim, né, lhe pertencem, sim, né? E você... Mas isso também é secundário na altura do campeonato. É verdade. Você... É secundário. Você escreve para o mundo, para os outros. Você escreve para o mundo, você não é dono de ideia nenhuma. Que é isso agora? Você entrega isso, né? Então, a pergunta agora minha é nesse sentido aí. Na quarta linha da fatologia, o aporte evolutivo para o próprio autor da edição gratuita. É, aqui é no caso do autor que publica e distribui gratuitamente o livro. E às vezes ele banca o livro, além de tudo, não que seja obrigado, isso não é obrigado, mas às vezes o autor quer. Isso, ele vê que é uma necessidade. Que ele pode ajudar. E ele mesmo paga a edição. Isso, e distribui, né? Nós tivemos aqui o caso clássico do Projeciologia, a primeira edição. Foi toda bancada pelo professor Waldo Vieira e distribuída, enviada, né? Ele enviava pesquisadores interessados que solicitavam, né? A gente recebeu lá em Porto Alegre um livro nessa condição. E também bibliotecas, instituições. Ele mandou para o mundão, né? Projeciologia, a gente conhece aí os resultados disso, né? Depois, claro, outras edições foram, então, vendidas, mas essa primeira foi gratuita. Aqui em Parafatologia, doação do patrimônio para cerebral dos autores conscienciológicos. Aí vem da
É, aqui é a gente... Psicografia? Aqui é a gente doar o que nós temos de patrimônio, né? De bagagem, né? Bagagem vivencial, experiencial, intelectual, de ideias, de superações, de vivências, né? Está tudo aí no nosso paracérebro, dessa e de outras pessoas, mas a gente fazia essa doação desse patrimônio, né? Acho que a retribuiciologia, né? do processo. Aí você só coloca... um lembrete aqui. Aí você coloca aqui em efeitologia, o efeito cascata dos hábitos autorais saudáveis, né? É isso, né? Vai, nossa. Eu vejo aqui os autores e aí eu fico só olhando aqui quando às vezes o livro é lançado aqui no Círculo Mental Somático. A gente vê, assim, a euforia, sabe? E aquela sensação do completismo, de uma etapa cumprida, a gente percebe pela energia que é algo que não tem preço. Impagável. Depois eu vejo também, aí eu acho que o autor nem viu, mas eu observando, por exemplo, eu estava aqui na epígrafe e eu vi uma pessoa que chegou, um visitante aqui, e um livro tinha sido recém-lançado, e a pessoa pegou aquele livro, abriu, olhou o índice, ficou, sabe, assim, a pessoa mudou, nossa, esse é o livro que eu estava precisando, foi lá, comprou entusiasmado. Gente, o autor não viu, mas gente, que legal, já comecei, né? Você vê como começa assim, o processo da assistência e o autor do livro, ele nem vai... Nem participa mais. É, a Mabel pode dizer, que é autora. Aquilo foi para o mundão e ele perde, não tem mais nem importância, mas o efeito cascata, né, dessa assistência, do processo, da reverberação, a gente agora, não faz ideia. É inteligente porque você não precisa sair de casa. Você não sai mais, o livro está funcionando por aí, sem você sair de casa, sem você... Você está dormindo e o livro está funcionando em algum lugar, né? Isso que é interessante a gente pensar. É, a Malu fala assim, o livro dá aula para você. Dá aula. Né? E também uma ideia muito bacana que eu vi aqui no livro do professor Júlio Almeida, qualificação autoral, ele coloca aqui, uma parte do livro, que o livro é como um quinto veículo de manifestação da consciência. Eu achei excelente. O livro vai portando você. Suas ideias, suas energias, seu mental soma, sua, né? Então, muito legal, é isso aí. Então, gente, não é inteligente escrever livro, tarisco, livro, né, que vale a pena? O que nós estamos esperando? O que eu estou esperando? Estou correndo atrás. Mabel, e assim, quem é escritor de livros, consegue, com o parapsiquismo, consegue perceber que o livro foi acessado, alguma coisa? Tem alguma... Olha, eu não tenho essa percepção, não. Eu acho também que a gente não fica pensando nisso. Você já imaginou, por exemplo, vamos pegar um professor Valdo. Se ele entrar nessa onda, quantas milhares de pessoas que leram, ou então best-seller, que são às vezes milhões a tiragem, a gente deixa, né? Você, às vezes você está em outra, estudando um outro tema, mas aquele livro está funcionando lá, independente de você. Eu acho que isso a gente tem que pensar mais para motivar o autor. Quanto, se você, vamos supor, você tem 10 livros, são 10 livros funcionando para você. Assim, não é para você, porque você não está preocupado com isso, mas vai somando falando na sua ficha. Você, é. Falando por você, né? Não, e vai somando. Somando. E você vai ajudando e aquilo vai reverberando e vem a contraparte da assistência e por aí vai. Com certeza. Vou fazer mais uma pergunta. Pois não, Clever. Polinomiologia. Sim. O polinômio na página 3, o polinômio autoria, revisão, edição, publicação, divulgação e o polinômio artigo, verbete, livro e mega gescom. É, aqui são dois polinômios mostrando assim um processo, né? Quando você escreve qualquer coisa, você é autor, né? O ideal é que você passe por uma revisão externa, né? De outros pesquisadores que vão lhe ajudar, né, a melhorar, a corrigir, enfim, adequar o seu texto. Aí vem a edição, aí vale a pena no site da Editares, tem todos os passos, desde que você entrega o livro, você vai ver que é uma quantidade imensa de passos, né? A gente parece que é tão... Entregou para a Editares, que é o livro para amanhã. Isso é um erro. Mês que vem. Por favor, não pensem assim, porque vocês vão se frustrar. Não pensem dessa maneira. Tem lá todos os passos, são mais de 20. Até assim, escolha do redação e revisão do texto, da orelha do livro. Sabe? A capa, a foto, tá,
nossa, é muita coisa. Então, é um processo longo, né? A edição, depois a publicação e aí a divulgação do livro, né? E nessa revisão, ele é, por exemplo, você publica, você escreveu o livro, né? E na revisão é cortado algumas coisas, assim, é selecionado? Olha, você teria que conversar mais com, né, com os editores da editária. Pode acontecer, né? Mas não que Amabel não pode se ajudar. Corta nada sem conversar com o autor. O autor, ele é, vamos dizer, a última instância, né, em relação ao livro. Mas, às vezes, os revisores sugerem. Olha, isso aqui não está muito adequado. Aí o autor vai pensar. Eu estava conversando com um autorando agora, antes de começar a tertúlia. E ele passou por essa assessoria, né, que a gente faz na Unescom, ele falou, quer saber, Mabel, já joguei um capítulo fora, fiz e guardou, achei que eu tinha que tirar 6 páginas de outro. Então, o próprio processo da maturação do livro, ele passa por isso e é natural. Mas o autor tem a última palavra. Pode até ser que a editora não concorde, ela para com o livro. Porque a editora tem a sua política editorial e tem os seus princípios também. Mas o autor é soberano sobre a obra dele. Eliana, eu gostaria que você falasse um pouco na fatologia, nona linha de baixo para cima, lá no final, a busca pelo teto da autocompetência autoral por meio do aproveitamento dos aportes. Como que você faz isso? Certo, aqui a ideia de teto da autocompetência, né, que é um verbete, a professora Adriana, eu fiz aqui uma transposição para a questão autoral. O teto da autocompetência autoral, quer dizer, você pode cada vez mais. Você acha que talvez tenha um teto? Ah, eu, nossa, fiz o meu primeiro livro, meu pequeno, nossa, pronto. Já posso, né, relaxar e achar que já tenho uma cadeira cativa lá no interlúdio. É. Já posso dessomar. Não. Não, por favor, não faça isso. Nós vimos aqui o caso de uma minha tertúlia, de uma colega. Ela acabou de terminar um segundo livro, parou para descansar uns dias e levou uma chamada. Levou uma chamada gravíssima. Levou um esbregue do professor Valdo. Mas eu só estou um mês descansando. Não, já está muito tempo. Tadinha, ela ficou. Ou seja, né? Puxa, então assim, essa ideia de que o nosso teto é isso aqui. É 3 verbetes, é 2 artigos. Não, nós podemos, né, ir ampliando esse teto cada vez mais. E se a gente utilizar... Aí, né, ficar atento para os aportes todos, esse teto, ele, né, não, ele é infinito. Tá. E na voluntariologia, página 2, você poderia comentar? O voluntariado cosmoético nas ICs enquanto mega aporte existencial. É, aqui eu já ampliei, né, para a questão mesmo do aporte existencial, que o aporte autoral está dentro do aporte existencial. Com certeza, hoje, você voluntariar numa instituição conscienciocêntrica é uma oportunidade. A gente até estava conversando, antes de eu vir para o Verbete, aqui numa reunião do CAEC, sobre essa questão do voluntariado. Que, às vezes, você vem, claro, você vem para dar, mas você, né, você vem para receber também. Mas você é a peça que é mais assistida. Quando você vai voluntariar, não é você que está... Né? Nem sei que precisa de você, você que precisa da IC, né? Isso é um super aporte, né? E aí a gente pode aí extrapolar. Vale a pena ver o verbete do professor Lênio Loche, aporte existencial. Sim. Ele lista 100 tipos de aportes e é interessante que ele coloca não só aportes assim quando a coisa é fácil. Às vezes a dificuldade, né, o desafio se transforma em aporte existencial também, porque é com ele que você... Né? Aprendendo a lidar, né? Você fica mais resiliente e isso é considerado também um aporte existencial. Vou terminar. Obrigada. Duas perguntas aqui, daí a gente devolve, tá? Fatologia, página 1, última linha. Poderia abordar o teatro conscienciográfico facilitador da autoexposição tarística? Sim, este também, esse tema, teatro conscienciográfico, é um verbete da professora Dulce Down. E ela, vale a pena você olhar o verbete com calma, ela coloca ali como esse processo aqui, enfim, né, geral, evolutivo, mas no caso da escrita, é um grande cenário com muitos tipos de atores, elenco, personagens, né? O elenco, e todas as achegas desse processo, né, que facilitam. Então,
facilitam a escrita. Então, na verdade, nós estamos vivendo assim um grande teatro, onde a gente está nesse personagem, né, vivendo essa circunstância do autor, do revisor, do heterocriticador, do debate, enfim, né, é como se fosse uma grande cena montada, multidimensional, multiexistencial, né, e que a gente está com papel ali. É muito interessante se ver. Isso aqui, nós temos hoje, aqui na CCCI, um teatro conscienciográfico que facilita muito essa autoexposição tarística. Porque quando a gente escreve, não tem jeito. A gente se desnuda, a gente se expõe, dá a cara mesmo. Né, você mostra ali em praça pública o que você é, sua intraconsciencialidade. Né? Mas isso faz parte, isso pode doer, mas é necessário e ajuda muito. Né? Não fazer isso é que a pessoa está perdendo. Né? Tem que botar a cara assim, né, passar vexame se precisar no começo, depois vai ganhando autoconfiança, vai indo, e daqui a pouco isso nem mais é esforço nenhum. Sinergismologia, página 2, segunda linha. Poderia aprofundar o sinergismo autocompetência autoral, autoherança conscienciográfica? Sim, você. Eles são praticamente, né, eles são sinérgicos, eles se reforçam, né, em relação ao tema do verbete, mas eles também são quase quase sinônimos. Autocompetência autoral, ela muitas vezes é fruto da auto-herança conscienciográfica. Né? A gente assim, que é tão interessado por estudo, pesquisa, escrita, debate, ideia, isso não é a primeira vez que a gente está fazendo isso. Né? Isso, e aí, quando a gente traz essa tendência quase inata, é porque isso é uma herança que a gente tem, né, herdado de si próprio. Né? Nós estamos herdando na nossa bagagem aí de retrovidas, de retrosomas. Né? E aí, claro, que quanto mais você mexeu com isso, você foi ganhando essa qualificação, você foi desenvolvendo esse trafor da escrita, essa habilidade. Ela não é resultado, né, de nada de presente, mas você foi desenvolvendo. Então, se você coloca essas duas questões aí, né, de forma lúcida, consciente, isso são aportes, são autoaportes. Né? E aí, o seu processo do autorado, ele pode ganhar muito, né? Se você tiver tomar consciência disso e assumir esse talento, esse trafor. Eliana, na codigologia, você pode dar um exemplo de uma cláusula sobre o aproveitamento dos seus aportes, no seu caso? Ok. Eu fiz há pouco tempo aí um curso chamado Teáticas do CPC, e eu coloquei lá como uma cláusula, nesse momento, escrever 3 horas por dia o meu livro. Você é ousada, né, Eliana? E isso junto com o meu voluntariado de revisora da Enciclosapiens, né, estou auxiliando também aqui no CIAEC, e de escrever lá o tempinho que sobra meus próprios verbetes. Então, isso é uma cláusula, sabe, Bruna? E eu estou, assim, muito séria nessa cláusula, porque chega de se enrolar, né? Chega de puxar o próprio tapete. Uhum. Agora é hora de produzir esse primeiro material aí para valer. Esse é um exemplo. Dentro disso tem aquela técnica de nenhum dia sem uma linha, né? Isso. Sabe que eu botei lá? Eu botei cada técnica em um lema. E nessa cláusula das 3 horas, levando tudo direito o resto, né? Eu coloquei lá meu lema. Nenhum dia sem muitas linhas. Bom. Agora é hora, é tudo ou nada. É muitas linhas. Não é. E 3 horas, para mim, e aí até um colega de curso me perguntou assim, mas de que planeta tu é? Hein? Que vem, é isso? Vem com a pergunta. De que planeta que tu é? Eu gosto de sentar e escrever 6 horas. É, então, isso é interessante. Eu não sou assim. Porque a gente, eu aqueço. Eu começo aquecendo, eu vou, me encho, abro o livro, abro coisa, abro referência, vou, e daqui a pouco eu aqueço e eu vou. Aí 3 horas para fazer todo esse processo de aquecer e produzir. Eu tive uma experiência, Mabel, que eu tinha um prazo para entregar um artigo. Era o último dia. Eu levantei às 8 da manhã, sentei no meu escritório,
E eu saí de lá às 11h45, quando eu terminei e mandei o artigo. Eu só comi e fui para o banheiro. Não dá para fazer sempre, porque aí ninguém aguenta. Mas assim, rendeu de um jeito, o artigo saiu, apresentei num congresso e deu tudo certo. Mas assim, cada um vai ter que saber o seu time. Às vezes funciona uma hora, duas horas, ou concentrar no final de semana, tira dois turnos inteiros, enfim. É o que a gente esse é o meu jeito. Claro, isso que a Eliana está falando é muito importante para tirar o mito de que a pessoa, para escrever um livro, precisa de 3 horas diárias. Claro que se tem é excelente. Excelente. Mas se a pessoa não tem, ela vai escrever o livro igual. Eu nunca tive 3 horas diárias para escrever livro. Se tiver 3 semanais... É, entendeu? Eu só quero tirar esse mito, porque senão vai ter alguém aqui escutando, ou um teletertuliano, falando, ah, isso é para quem pode, ótimo, quem tem 3 horas na vida, ótimo, todo dia. Ótimo, ótimo. Eu não vou escrever. É que eu não trabalho mais com vínculo, entende? Eu tenho hoje dedicação exclusiva aqui com a Insologia. Então eu posso, mas é cada... Se você puder escrever 3 horas por semana, 2 horas por semana, claro que já está muito. Ou um parágrafo por dia. Isso, uma ideia, anotar alguma coisa por dia. Daqui uns dias você já tem um capítulo. Eliana. O verbete pronto, tá? Capítulo. Ontem na tertúlia, foi a tertúlia da Lilian Zolé, ela falou sobre acoplamentarium e GESCOM. E chama muita atenção, chamou atenção ontem a relação dela com a escrita e o parapsiquismo o tempo todo. Né? Você pode trazer exemplos do que você tem vivenciado em termos nessa relação, escrita-parapsiquismo, para nós? Eu percebo, sim, que eu já tenho amparo de função para escrita, para revisão de verbete, para revisão de texto. Eu reviso também texto da Editares, livro da Editares, de vez em quando, conforme o tema, eles me encaminham alguma coisa. E também na escrita de verbete, escrita de artigo e escrita do livro. Isso é bastante claro já. E até eu comentava com a nossa colega aqui, a Pilar, que às vezes eu escrevo alguma coisa, tá? Aquilo fluiu. Depois eu vou olhar aquilo e disse, gente, mas... Fui eu que escrevi isso aqui. Eu vejo claramente que é uma ideia inspirada, amparada. Né? Fora, assim, algumas coisas. Por exemplo, quando eu estava escrevendo o livro O Verbete Traforda Escrita, durante o banho, e para mim vem assim, é uma ideia fixa que fica batendo, tum, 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 ela não para até que eu dê atenção para ela. Vinha assim, olha na estante do Fernando que tem um livro sobre isso. Olha, às vezes, e vai, e foi, e foi. Fui lá, encontrei o livro. História da Escrita. Né? Então, eu não sabia que tinha esse livro. Nós estávamos morando junto há não muito tempo e eu não tinha visto todos os livros dele. Né? E tinha lá aquele livro e caiu assim que nem uma luva. Então, é um exemplo, né, do processo do parapsiquismo, mas acontece aí com o tempo inteiro. Não tão ostensivo, mas é uma coisa quase um processo mais sutil, que eu sinto quando eu sinto que a minha ideia ficou ampliada, eu tô com uma visão maior do tema... Ou uma dica, olha tal coisa, liga a TV, está dando exatamente uma entrevista sobre aquele tema. Acontece muito, né? Ou se alguma coisa abre na internet sozinha, já aconteceu. Abrir na internet sozinha um negócio que é exatamente... Então, eu penso que é por aí as intervenções, aí o processo do parapsiquismo. Com a escrita, né? Que acontece com todos nós. Né? Todos nós. Da minha parte, eu tenho mais seriedade. Na hora que eu começo a escrever e quando acopla, quando tem uma relação, quando o campo expande, eu fico mais séria, a gente fica mais focada. É assim que eu percebo. Mas eu queria te perguntar também, aqui na página 4, o primeiro item, que é um item que eu acho bacana, que é o item da amizade. Eu gosto de chamar pessoas para... escrever, pesquisar lá em casa. Eu queria que você falasse sobre isso também. Uhum. É, aqui são essas 12 questionamentos que têm muito a ver com vivência pessoal minha e com coisas que eu observei também. Por exemplo, então, amizade. Os amigos mais próximos, desde tenra idade, privilegiavam a leitura e o debate de ideias em detrimento da vivência do porão consciencial? Isso eu acho que é um aporte. Eu tive duas amigas e depois mais tarde um amigo, que elas valorizavam muito a leitura, elas eram muito maduras para a idade. E uma delas, então, que tem a ver com outro item, ela tinha irmãos bem mais velhos, ela era chamada assim a temporona, como se diz, né? Nasceu bem depois, irmãos muito intelectualizados, gente assim, de alto nível. E eu ia muito na casa dela e gostava muito de conversar, de participar das rodas de conversa daquelas pessoas.
E isso me ajudou muito. E eu às vezes, eu não gostava muito de ficar conversando assuntinho de criança, sabe, da minha idade. E aí, às vezes, eu era metida, eu ia visitar lá em casa, eu queria, né, saber. Da... Enfim, às vezes, meus pais me olhavam assim. Mas essas amizades podem ser consideradas aportes, sim. Para mim, foi muito bom poder ter, assim, ver exemplos de pessoas, né, consciências adultas, né, com uma outra abordagem, com uma outra criticidade, que não só aquela coisa da vida comezinha, do cotidiano, às vezes, né, das famílias da gente, da vizinhança, enfim, da própria escola. É porque, né, muda, né, a relação, quando você tem um objetivo em comum, muda o padrão da amizade, profunda mais. Né? Com certeza. Eliana, você queria comentar rapidinho dentro disso, que os autores, eles viram amigos da gente antes da gente conhecê-los, né? Então, às vezes, eu leio um livro de um autor antes de chegar aqui na Conscienciologia e gostava das ideias, e eu já, quando cheguei, já tive essas pessoas como meus amigos. E metógrafo assim. Também, né? Sim. Ai, você, como se a gente conhecesse. Ideias afins, né? Com certeza, Bruna. Eu compreendo bem o que você diz, é isso mesmo. A questão dos verbetes também, às vezes, a pessoa chega aqui e ela diz assim, você não me conhece, mas eu te conheço. Assim, sabe? Então, é muito legal. Vou fazer umas perguntas aqui. O professor Amabel, o que sabe sobre os Homo capensis? Alienígenas de cabeça alongada, inteligência excepcional, que segundo Karen Hughes, uma ex-executiva do Banco Mundial, controla o Vaticano e a economia mundial? Ideia também defendida pelo ex-ministro da Defesa do Canadá, que afirmou no ano passado, durante um congresso ufológico, que existem alienígenas trabalhando no governo norte-americano. Olha, eu não sei exatamente detalhes disso. Que existem alienígenas que podem ter contato conosco é fato. Mas daí também há muita superstição, muito misticismo. E dizer que alienígenas controlam o Vaticano e a economia mundial, acho bem delicado essa questão, acho difícil, racionalmente falando, uma situação dessa. Mas que existem alienígenas, existem. O EM tinha contato muito grande com o professor Valdo, que é um extraterrestre, então isso é fato. Nós, muitos de nós, conhecemos o EM, embora fosse consciência, a gente tinha a oportunidade de conversar com ele, sentir as energias. Mas esse controle... Eu acho complexo de admitir que alguém controla alguém nessas alturas do campeonato. Mas, enfim, não tenho detalhes assim para falar. Professora Amabel, tem um amigo que junto comigo está estudando a Conscienciologia. Ele diz que se exteriorizar energia nas consciex resolve qualquer problema com elas, tanto no sentido de ajudá-las como fazer que vá embora. Pergunto, é desse jeito mesmo? Somente com a exteriorização de energias resolve todos os problemas? Olha, ajuda, exteriorizar energia ajuda, porque você ganha, cria um campo favorável à assistência e um campo favorável para você ter um ambiente melhor para receber consciência. Agora, a pergunta é, resolve todos os problemas? Não, porque se fosse assim, nós já estaríamos melhores. Né? Você exterioriza energia, você vai... harmonizar o ambiente. Mas a pensenidade, quem vai conseguir mudar é a própria consciência ou a própria consciência. E isso que é o mais importante, né? É essa renovação pensênica que dá a evolução. Se a evolução fosse só a base de energia, muitas religiões que existem até hoje já teriam furado a boca do balão. Mas por que não fizeram isso? Porque só a energia pura, só ajuda demais... mas não resolve por si só o problema da pensenidade. Então você precisa casar o processo energético e a renovação pensênica. Aí sim eu acho que existe a solução, né, nossa do ponto de vista evolutivo. Mas é fato que exteriorizar energias ajuda sim a harmonizar os ambientes. Às vezes o ambiente está pesado na sua casa, no seu quarto, você levanta e vai exteriorizar energia para o quarto. E você vai ver que há uma diferença rápida e notória no processo extrafísico daquele ambiente. Isso é verdade. Tá? Você tinha alguma pergunta, Laura? Pois não. Novo na efeitologia, o efeito da autocoerência... Não, desculpa, o efeito anterior. O efeito acumulativo de registrar as autoexperiências na condição de autoaportes autorais. Pode expandir? Certo, Laura. Aqui é...
no momento em que você começa, né, a fazer os registros das suas vivências, experiências, ideias, coisas que você aprendeu, que você se deu conta, que você observou, isso vai formando uma massa crítica de conteudística que é um grande aporte autoral, que vai lhe ajudar muito na hora de escrever. Então, isso assim, o professor Valdo diz isso há muitos anos para a gente, enfim, a importância de registrar, não confia na memória, deixa para depois, registra. E depois, claro, organize esses registros. Eles são assim, um manancial de pesquisa, de fonte, de matéria-prima para o autorado, muito importante. Eu, praticamente, a maioria dos verbetes que eu escrevi, eu fui desovando pequenas pesquisas, pequenos registros, coisas que eu tinha engavetado. Eu só fui desovando. Né? Não fui nem, assim, às vezes, fazer claro, atualizar a pesquisa, mas não foi nem que eu busquei aquilo do zero. Eu só fui tirando da gaveta dos arquivos, do computador, coisas, ideias que eu já tinha. Por quê, Laura? Porque eu tinha registrado. Registrado por quê? Como? Contexto. Às vezes escreve alguma coisa a mais, depois junta uma coisa com a outra. Né? A gente vai formando aí, montando um quebra-cabeça, e às vezes ali você vê, opa, aqui tem uma ideia, né? Alguma coisa, um conteúdo que vale a pena virar alguma coisa, ser compartilhado com alguém. Então, isso é a importância dos registros e depois usar eles, né, como aportes mesmo, auto-aportes. Professor Eliana, na Conscienciologia, a escrita está muito relacionada à assistência que podemos realizar com esse recurso e também como senha para outras vidas, quando localizamos livros escritos em vidas passadas. O que pensa sobre escrevermos também livros de caráter literário, com histórias que ajudem as pessoas a recuperarem cons, realizarem reciclagens, reconciliações, etc.? Olha, isso pode ajudar, mas não resolve. Nós já fizemos isso, né? No passado. Há nessa vida atual muita gente que faz ainda isso, mas a Conscienciologia entende que nós já passamos dessa fase. Não é mais preciso usar da ficção, das histórias. Traz a ideia limpa, clara, direta, objetiva, né? Sem precisar disso. Então, eu, pessoalmente, isso eu consegui não fazer, e talvez tenha sido bom não ter escrito nada na adolescência, não publiquei nada de ficção, nunca, nessa vida. Né? Mas tenho certeza que publiquei em outras vidas, uma literatura, romance, não sei, poesia acho que não, poesia não tem identificação nenhuma, acho que nunca fui poeta, mas assim, romance movimento inglês, beletrista. Romance, né? Inglês. Isso, os romances, assim, enfim, né? Isso, movimento beletrista, tenho certeza que eu tive o dedo lá. Hoje, isso já ficou anacrônico, já não resolve, não ajuda mais. Pode ajudar num certo nível. Para uma certa massa crítica de consciências, é a ideia, né? Limpa, é a técnica, é a questão posta às claras, né? Sem maquiagem nenhuma, assim, que pode ajudar. Agora eu acho que... Que ajuda mais nesse caso. Né? E a gente lembrar também, né, Eliana, que você deve retribuir de acordo com o aporte que você recebeu. Se a pessoa é intermissivista e receber um aporte, perfeito, mais elaborado, ela não vai escrever livro de água com açúcar. Ah, vai ajudar, mas deixa quem está mais nessa linha, faça isso. Se você já é um intermissivista, se você entende ideias avançadas, você não precisa vir para cá, você vai para cá. O que você vai retroceder? Retroceder. Se você nunca escreveu nada... Melhor isso, nenhuma vida, melhor isso, né? Não. Mas não é o caso nada. Dessa nossa amiga. Mas essa nossa amiga é do ramo. Exatamente. Ela é do ramo, essa nossa. Então, olhe seus aportes autorais aí, né? E né, tarísticos e não. E cai fora dessa. Na 3, eu gostaria que você explicasse um pouco mais na sindromologia. A síndrome da inércia grafo-bencênica sobrepujada pelos aportes. E depois a mitologia, o mito do dom para a escrita. Uma vez que vocês estão falando, né, que não há necessidade de você saber escrever muito para fazer um livro. Né? Então, como que está o mito do dom para a escrita?
Bom, então, começando pela sindromologia, essa síndrome é um verbete da professora Cristina Bassanese, que vale a pena também olhar com profundidade. Essa inércia grafo-pensênica, né, ela traz bem as pessoas com plenas condições, né, com aportes, com conteúdo, com, enfim, com, né, com habilidade, inclusive, ou com vontade até, né, de escrever, mas que ficam travadas, entram nessa síndrome, nesse conjunto de fatores que faz com que a pessoa trave, fique na inércia grafo-pensênica, não produza, né, não produza nada. Então, aqui no caso eu proponho que essa síndrome é sobrepujada quando você utiliza aí, né, os aportes e os autoaportes autorais. E na mitologia é esse mito de que as pessoas têm o dom da escrita, nasce com não, isso. E eles falam assim, mas para você é fácil. Ajuda aí, Mar... Não, e para você é fácil. Odeio essa frase. Para você é fácil nada, para todo mundo é difícil. Quando eu digo que eu tenho facilidade, eu quero dizer que eu tenho motivação, eu tenho vontade de sentar para escrever, ler e estudar. Mas não é fácil, é suadíssimo. Não, se fosse muito fácil, a gente já teria tantos livros escritos. Que isso? Que isso, né? Que isso, mas também não é impossível. É fruto de... Não, não é, fruto não é de nada suor. Impossível. A chave é esse processo da automotivação, né? da determinação em fazer. E aí não tem dom nenhum. A gente vai escrevendo cada vez melhor conforme for mais escrevendo. Claro, claro. Né? Não tem jeito. Aprende fazendo. Não há milagre nisso. Como tudo, como qualquer habilidade. A gente aprende fazendo. Esses dias eu vi na internet um artigo do seu Raimundo. Ele era um mendigo em São Paulo durante 10 anos, acho, tem a foto lá dele. E ele fazia umas mini páginas, né? Acho que o livro vai ser publicado agora. Eram os poemas que ele fazia e foi juntando. E agora o livro, ele não é mais mendigo e vai ser publicado, chama Mini Páginas do Raimundo, algo assim. É bacana. É, ele escrevia, era mendigo, pegava... pedacinhos de papel e fazia poemas. Então, qualquer pessoa pode, né? Avenida Rebouças? Da avenida. Mas daqui a pouco eu lembro. E eu passava por lá porque era meu local, caminho do meu caminho. Local de trabalho. Mas, nossa, o cabelo dele era enorme. Eu olhava aquilo e ele sempre com papel e a caneta, na mão. E escrevendo. E sempre alguém se aproximando dele, eu ficava encafifada, mas nunca parei para perguntar ou para saber e tudo mais. Mas aí, numa ocasião, eu acabei lendo uma reportagem na revista que tinha uma pessoa que se interessou pelos escritos dele. Aí foi procurar a família e tudo mais, mas nisso ele já estava uns 10 anos naquela vida. É mais ou menos o caso do Eucardio, aí, com aquele colega que lançou o livro. Né? Tem gente, os preceptores, são os preceptores, é a consinha forte. A consinha pode. Eliana, página 2, efeitologia, segunda linha. O efeito cascata dos hábitos autorais saudáveis. E depois disso, eu queria que você desse uma dica para o pessoal que tem vontade de escrever, mas tem medo de autoexposição, etc. Bom, o efeito cascata dos hábitos autorais saudáveis é aqui é que a gente vai numa progressão. A gente começa a desenvolver, né, hábitos autorais saudáveis, como assim, dentro da agenda pessoal, dia e hora, né, se possível, determinar dia e hora para escrever, é um hábito autoral. Preparar o seu ambiente para a escrita. O professor Valdo falava na segunda-feira, vamos tornar as nossas casas, casas de escritores. Então, fazer uma mega convergência, tudo lembrando isso, papel sempre à mão, caneta, livro, enfim, a gente quase que ficar assim, né? É uma grafofilia mesmo, né? Ficar quase num processo obsessivo saudável, no sentido de direcionar para isso. Então, quanto mais você vai implantando, pouco a pouco, cada hábito autoral positivo, saudável, daqui a pouco vem outro, e outro, e outro. Então, a gente vai, né, num crescendo, né, num efeito cascata mesmo. Eles vão se ampliando e vão se somando. Né? Isso facilita bastante. E você perguntou sobre como escrever, né, e como encarar esse desafio se há o processo da receio da autoexposição. Né? Olha,
você pode me ajudar a responder, professora Amabel, não tem jeito, é se expor. É escrever e se expor. Tem aquela técnica, a técnica de, né, de passar vexame, é a técnica da cobaia, né, a cobaiagem que a gente fala aqui na conscienciologia, com sim cobaia voluntária da própria grafopensanidade. É escrever e encarar. Gente, você abre mão de que você vai agradar a todos, né, fica com o que vem de útil, inclusive a crítica mais dura é muito útil, porque ela pode lhe mostrar, né, aspectos que você ainda não tinha visto. Ou seja, sai um pouco do ego. A gente tem muito medo da autoexposição quando a gente está muito preocupada com a autoimagem, com manter essa imagem, né, esse nosso ego de verniz, bonitinho, tal, com essa autoimagem. Abre mão disso e se abre para aprender com o que vem, né, de feedback dessa autoexposição. E a escrita, o verbete, o livro, o artigo, qualquer, né, o curso, a palestra que você vai dar também, qualquer tipo de autoexposição vai lhe ajudar cada vez mais, e ganhando essa autoconfiança, essa tranquilidade de cada vez se expondo mais. Olha, não tem jeito, eu vejo que é encarar de frente e começar a se expor. Começa devagarinho, fala uma coisinha, depois fala mais, depois conta um caos, daqui a pouco escreve um negocinho, aí vai. Vai perdendo fazer medo. Perguntas, por exemplo, perguntas, né, é ótimo, já é um começa bom treino. Começa lentamente. Como você está fazendo agora, né? Muito o bom. Que considera que mais dificulta as pessoas a escreverem sobre suas reciclagens e aprendizados? Falta de organização quanto ao tempo? Perfeccionismo? Falta de priorização? Entre outros, né? Talvez uma das coisas mais sérias é que eu falo aqui. A banalização, a não valorização daquela vivência. Às vezes a gente tem, às vezes, introjetado um padrão tão idealizado das coisas que aquilo que me ajudou, aquela técnica, aquela questão, aquela vivência, aquela talvez pequena reciclagem, a gente acha que aquilo é bobagem, não vai ajudar ninguém, é banal. E isso, às vezes, é um erro de abordagem, é um erro de avaliação, de percepção. Talvez aquela sua pequena, né, talvez, ou grande reciclagem, aquele avanço, aquela mudança, e como você conseguiu aquilo, pode ajudar muita gente. Então, talvez, essa seja uma das principais. Tem outras coisas também. A pessoa não se organiza, não prioriza, mas talvez na base disso, na raiz, esteja a banalização das próprias vivências, das próprias superações e reciclagens. A gente fica com esse padrão ideal de que eu só posso escrever da UFIEX, que eu alcançar, entendeu? UFIEX da consciência. Isso. Tudo antes é bobagem, né? E aí eu vou aproveitar rapidamente para ler aqui alguns itens de um texto, de um artigo imperdível da professora Kátia Arakaki, que está na revista Scriptor, número 1 de 2010, que se chama Autodesassédio Autoral. E ela diz assim, ó, exemplos de gargalos, né? Não tenho competência para escrever livros, ou, o contrário, estou escrevendo 4 livros ao mesmo tempo e não sai nenhum, né? Livro sem ver pão, prefiro não escrever, bobagem, né? Uma bobagem. Escrever é para aposentados e os boas-vidas do Holociclo. Ela diz que ela ouviu isso de uma pessoa. Gente, tudo isso que a Kátia está falando aí, que a Eliana está lendo, nós escutamos isso diariamente na Unescom. Com certeza. Depois de comprar o computador, começo a escrever. Estou escrevendo livro, faz 10 anos que nem eu assim estava escrevendo livro, sem resultado. Não tenho tempo para escrever, não tenho ânimo para escrever. Eu sinto para escrever e não tenho ideia nenhuma. Quando eu sinto para escrever, o telefone toca. Aí a pessoa atende e fica 2 horas lá, né? Está muito difícil escrever o livro, vou deixar para a próxima vida. Tenho muitas ideias, porém não consigo organizá-las no papel. Isso é uma dificuldade real. Não há mais nada para escrever. Por sua volta, já escreveu tudo. Essa é boa. E tem aquela assim, não sou dessa área. Ajuda. Isso, eu não sou dessa área. Sou da área do empreendedorismo, sou da área financeira. Eu sou da área técnica. Não sou da área das humanas. É. Tudo balela, hein? Tudo, olha. Parafatologia, página 2, final da primeira linha. Acho que você já comentou. Poderia comentar a doação
do patrimônio paracerebral dos autores conscienciológicos? Sim, os autores conscienciológicos, né, o pessoal que está em livro já publicado e os que a caminho, ou até autores de qualquer tipo de publicação, que são também autores, verbete, artigo, etc., eles estão doando patrimônio paracerebral, né, multiexistencial, multimilenar, né, da sua bagagem pessoal, né, que isso tudo está, de alguma forma, armazenado aí, registrado no paracérebro. Então, é uma questão de assistência, de inteligência, né, de estar aí retribuindo, né, tudo que a gente também recebeu e também acumulou, né, ao longo aí das vivências e dessa vida também, com certeza. Eliana, na página 2, em sinergismologia, o sinergismo, valorização dos recebimentos, interação dos recebimentos. Aqui, dos recebimentos, né, enquanto sinônimo de aportes. Então, primeiro, valorizar esses recebimentos, né? Você mapear eles e valorizar. E aí, então, você colocá-los, né, a interação, você colocá-los todos a favor aí dessa tarefa, né, desse compromisso autoral aí que a gente tem aí com a TARES, com a Conscienciologia. Eliana, já tem mais uma pergunta? Pois não. Aí depois você fala aqui em principiologia, o princípio da retribuição, que é muito importante, né? Isso, está na base, né? Tem até o verbete retribuiciologia, que aprofunda bem essa questão. E logo lá no finalzinho do efeitologia, o efeito exemplificador da assunção da identidade interassistencial conscienciográfica. Aqui também nós já comentamos que como é exemplificador, né, como funciona bem para a gente enquanto exemplarismo, né, aquela consciência que assume, né, que tem essa identidade interassistencial conscienciográfica bem desenvolvida ou assumida, né? Como isso ajuda, como isso nos incentiva também, né? O efeito que tem sobre nós que estamos buscando construir essa identidade também, né? Essa ideia. Se eu falasse um pouquinho mais sobre a cultura da inclusão intelectual na culturologia, página 4. Aqui nós, tem a ver também hoje com o momento que a gente vive de era da fartura, né? Nós, pelas minhas pesquisas aí também para o livro, até alguns séculos atrás, nós éramos muito poucos, eram alfabetizados. Quase uma elite, uma minoria, uma micro-minoria tinha acesso à cultura e a livros, né? Eu comentava isso na segunda-feira. A gente não vivia, às vezes, o tempo suficiente para ter uma produção, para ter uma vida produtiva mais útil em qualquer área, principalmente nessa também. Ou seja, a gente, gastávamos parte do nosso tempo, grande parte do nosso tempo, buscando a sobrevivência mínima. Alimento, energia, água, enfim. Tudo era muito difícil, assim mesmo, né, teve tanta produção. E hoje que a gente vive, né, numa cultura que favorece completamente a auto-inclusão intelectual. Né? A gente está até agora com questionável, na minha opinião, como é que se chama? O bônus, não é bônus, é bônus cultura, que o governo está dando aí um valor... Bolsa Família? Bolsa Cultura. A Bolsa Cultura. Bolsa Cultura. Um valor X, né, para você investir em cultura. Né? Enfim, não é por aí, mas enfim. Pega no geral, isso é só um pequeno exemplo. Nós nunca tivemos tanta oportunidade de inclusão e auto-inclusão intelectual, né, do que nesse momento evolutivo que a gente está vivendo. Então, é a gente tirar partido dessa cultura. Né? Eliane, de novo. Em efeitologia, o efeito da inteligência evolutiva na priorização da TARES gráfica. Aqui uma frase pode resumir, né? É inteligente evolutivamente grafar, né, taristicamente aí as próprias vivências, experiências, ideias, né? É inteligentíssimo. Por quê? Pela questão, entre tantas questões, a questão do auto-revezamento, né? Você vê,
Você vê, vamos pensar um pouquinho lá no caso dos estudos lá do professor Pedro Fernandes e o Litré. Você vê como é válido em termos, né, de autorreferenciologia, ele está agora mapeando, resgatando, entendendo, né, essa herança que ele deixou para si próprio, né, nesse autorreferenciamento dele, inclusive com esse pequeno, né, livro, esse pequeno, mas um grande aporte, como é que ele escreveu o dicionário, quer dizer, para ele próprio, né, o professor Waldo, na introdução, né, do léxico de Orpensatos, como lembrou a professora Keiko. Então, tem uma profunda inteligência, né, uma lógica, porque, inclusive, para benefício nosso, pessoal, fora todo o processo coletivo, mas para o auto-revezamento, e aqui eu queria, então, tem uns minutinhos, ler aqui uma citação no livro do Júlio Almeida, deixa eu ver se eu encontro aqui, rapidinho, que eu achei super interessante. Acho que eu não vou encontrar. Mas, assim, resumindo, ele fala assim, que aquele texto lá na Antiguidade Clássica, que a pessoa escreveu, um texto útil, né, esclarecedor, passaram-se séculos, cresceram e caíram impérios, né, templos, enfim, tudo foi destruído, tudo mudou, mas aquele texto, ficou. Com aquela tares ou com aquele aprendizado, ficou e está valendo, e está super válido. Hoje, quer dizer, gente, isso não é o melhor que a gente pode deixar de herança para a gente mesmo, né, e para as outras consciências, do que só, né, as questões aí intrafísicas, ou não só intrafísicas, mas de outra natureza, que às vezes são perenes, são efêmeras, tudo muda, né, mas às vezes essa tares aí gráfica permanece, e essa consciência com certeza ainda se beneficia da colheita, né, dessa escrita útil. Agora, em neosinapsologia, essa daí é muito boa. As neosinapses advindas dos aportes autorais reconhecidos e assumidos. É, talvez uma grande neosinapse é essa. Eu posso sim escrever, né? Eu posso, eu... Qualquer pessoa alfabetizada pode fazer isso. Tem uma frase, inclusive, aqui do Saramago, né, que você colocou. Estaciologia, né? É. Todos somos escritores, só que alguns escrevem e outros não, né? E aqui também tem esse escritor, Epiteto, isso é 135 a 55 antes da Era Comum. Ele diz assim, se quiser ser escritor, escreva. Perfeito, né? É só não isso. Tem muita milagre nisso, né? Não coisa tem. Diferente. Não tem. Isso agora, é interessante. Agora, Eliana, eu vi que você trouxe esse livro da história da distribuição do livro, essa do Fernando Mais, era bom você falar. Ah, sim, aqui eu trouxe porque ele coloca na introdução do livro, e eu vi como um grande aporte autoral, e nem sempre, às vezes, o aporte autoral parece aquela coisa assim, herdei uma biblioteca fantástica da minha, né, dos meus pais. Aqui, quando ele tinha 4 ou 5 anos, a mãe dele precisava trabalhar numa mercearia, e ele não tinha com quem deixá-lo. Deixava ele na biblioteca da pequena cidade lá da Venezuela, de São Félix, a cidade, com uma prima dela que era secretária da biblioteca. E aí ele passava os dias lendo. Aí ele colocava aqui, interessavam-me demais os livros porque eram meus únicos amigos. E aí depois foi todo um processo que vem, então, claramente o aporte proéxico dele, que é, ele hoje é talvez a maior autoridade mundial na pesquisa, né, da questão da destruição, né, da biblioclastia, maior, né? maior defensor e maior estudioso, historiador, os livros deles tem dois já, um aqui conhecido mundial. Internacionalmente, é. Fernando Baez. Ele história, esteve aqui no Mutério Crítica de Obra Útil. Isso. História Universal da Destruição dos Livros, para quem não conhece, daí de ouro, Fernando Baez. É imperdível. Ele tem um outro livro sobre a história da destruição dos livros na América Latina, especificamente, Então, a gente vê que às vezes esses aportes começam cedo, e o que parecia ser um problemão, né, ele acabou sendo um
grande vantagem para ele. Ele, inclusive, foi para o Afeganistão, na época da guerra, né, que estava mais forte, para ver a destruição das bibliotecas, para tentar defender, porque os norte-americanos chegavam destruindo tudo, e ele ia lá tentar defender o patrimônio do país, né? Porque ele fala muito de memoricídio, né? Que é você aniquilar a memória de um povo a partir da aniquilação dos livros e dos registros culturais que existe naquele ambiente, né? E a gente, lendo esse livro, a gente vê o quanto foi, né, dilapidado do patrimônio intelectual da humanidade. Esse livro é muito bom. Vale muito a pena. Ele fez um levantamento histórico, né, de todas as bibliotecas que já foram aí dilaceradas, que já foram queimadas, que já foram destruídas. Bem interessante. Eu quero aproveitar esse tempinho, gente, já que nós estamos falando de livro, para lembrar da promoção antecipada do Léxico de Orto Pensatas. O professor Valdo está faltando agora só 50 páginas para terminar. Ele está em dois volumes. Aqui dá para ver? Dois volumes do que ele vai estar, a editora já está vendendo antecipadamente, com 20% de desconto. Então, aquilo que custaria R$ 340,00 vai custar apenas R$ 272,00. E além desse desconto, a pessoa vai estar ajudando a publicar o livro, porque com esse dinheiro antecipado vai ser possível a Editares publicar esses dois livros, que claro que vão ter um valor muito grande. Então a gente precisa da ajuda de todos, né? A Editares ajuda diminuindo o valor e nós podemos ajudar comprando antecipadamente para que eles publiquem. E a outra informação é que nesse final de semana nós vamos ter aí, na verdade, 25 de maio, no Cine Cognópolis, A Vida de Émile Zola. Então, quem estiver, exato, escritor, quem estiver por aqui para entender essa história, que é a história do Dreyfus, né, que está por trás aí, e a história do Zola, como é que foi esse episódio que abalou a França e atingiu internacionalmente, né? Vários países com essa situação que foi criada ali, de injustiça. Fica aí convidado, quem estiver em Foz do Iguaçu, vai ser no dia 25 de maio, às 18h30, no Discernimento. Ok? Com isso, gente, não tem mais nenhuma pergunta, estamos chegando no final. Agradecemos aí a professora Eliana pela excelente defesa. Agradecemos os tertulianos presentes, os teletertulianos que nos enviaram aí uma série de perguntas. Muito obrigada e vamos para os nossos comerciais. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 18 assinaturas no livro de presença, 21 perguntas presenciais e 14 perguntas respondidas online. Hoje nós temos um recado. O Ricardo com a segunda jornada internacional de conscienciometrologia. Boa tarde a todos. A Conscius, associação internacional dedicada ao estudo da conscienciometrologia, convida a todos para participar da segunda jornada de conscienciometrologia a se realizar nos dias 4 a 6 de julho. Trata-se de um encontro único para o aprofundamento da pesquisa pessoal. Eis alguns temas de estudo, né, que a gente vai explorar nesse encontro. A biografometria, né, a gente vai ter alguns artigos que vão ser apresentados nesse tema. Por exemplo, a análise da conscienciométrica da professora Anne Sullivan com a professora Rosa Ramalho. A reciclometria, né, sobre tubo evolutiva, também com a professora Eliana Manfroy e a sua dupla, o Fernando Barbaresco, né, o professor Fernando. Despertometria, né, que será explanado pelos professores Albert e Djalma, que é um programa sobre o PROAD, o Programa de Aceleração da Desperticidade, né? E outros assuntos aí que são de muito especial relevância, né, para o nosso aprofundamento pessoal. Maiores informações no site www.consus.org.br ou no telefone da Consus, que é 21-02-1460. Aí vocês podem falar com a Silvia na parte da tarde. Tá? Muito obrigado. Para amanhã, teremos o verbete pé. Especialidade Somatologia, com a verbetógrafa Maria Tereza Bouzan. Obrigado e boa tarde a todos.